Opa, o desafio de hoje foi pedido pelo Nelson Souza para falar da Miolan. Ela originalmente era uma bruxa que viveu escondida na floresta de Tempest por mais de 700 anos. E não se sabe bem como ela conseguiu os poderes dela, mas ela renasceu da magia. Há mais ou menos 300 anos atrás, o Clayman conseguiu vencê-la e colocou a marca da servidão no coração dela. Ela tem que obedecer ele, acabou se juntando à Patrulha da Fronteira, onde conheceu o Yun. Era para se infiltrar em Tempest e, sinceramente, ele queria atacar o terror lá. Bom, ela recebeu uma ordem do Clayman para impedir que o Rímulo fosse avisado, né, de que eles seriam atacados, colocou uma barreira, um monte de gente morreu. O Yun conseguiu se declarar para ela, o Grucius também, que é muito apaixonado por ela e é um gatinho, apesar de ser um lobisomem. E assim, atualmente ela é a rainha de Farmenas, casada com Yun, e tem uma filha com ele. É uma ótima rainha, todos gostam dela e ela tenta ser boa com seu povo. É isso, beijo.